Na mesa da sua família só entram produtos saudáveis e de qualidade. Feirão do Povo é a tradição da sua casa. Agora também com produtos orgânicos e certificados. Certeza de economia e saúde para a sua família. Tempos de redes sociais e fake news, o tema da redação do Enem pegou muitos estudantes de surpresa. Inicialmente, quando eu falei com os meus amigos, eles relataram que eles levaram um susto, porque não era uma coisa muito esperada. Foi um tema, eu considero um tema específico, e aí meus amigos, eles olharam para o tema e falaram, e agora? O que está acontecendo? Foi um tema fora do padrão, normalmente abordado nas provas, mas de qualquer jeito foi uma discussão muito atual, foi uma discussão muito importante, principalmente nesse ano de eleições, com acontecimentos que tiveram nos Estados Unidos, então teve uma pertinência. Foi um tema muito específico, então você tinha que ter uma opinião muito forte, você tinha que ter um repertório muito bem formado, você tinha que investir em uma estrutura muito, muito forte também. Segundo este professor de português, o tema quebrou uma tendência das redações do Enem, que nos últimos anos privilegiaram temas sociais e mais voltados à realidade brasileira. Um aluno bem formado, um aluno com senso crítico, ele tinha o caso do Google, que foi condenado pela União Europeia por uso de dados, a maior condenação da história. Aquela pesquisa que a gente faz no Google, não é de um interesse em alguma compra, que nos são apresentados nos primeiros links, quem os patrocina. As marcas no corpo de Alex têm mais de 20 anos. São de quando ele era ajudante de pedreiro e sofreu um acidente elétrico. Um dedo da mão direita foi amputado. O polegar da mão esquerda ficou sem movimentos e a perna com sinais das queimaduras. Eu senti os olhos fazendo tipo uma mola, os braços assim, e a concentração, não perdi nenhum, não desmaiei, fiquei inconsciente. Todos os anos acontecem no país cerca de 840 acidentes elétricos. São quase 300 mortes, a maioria na construção civil. Acidentes com a rede elétrica mataram em 9 anos 2.550 pessoas. 700 foram na construção civil. A segunda principal causa de mortes são as ligações clandestinas, os famosos gatos. No período, 279 pessoas morreram por contato com os fios ao tentar fazer as ligações por conta própria. São apontadas também como causas comuns de acidentes desse tipo instalações de antenas de TV, podas de árvore e até empinar pipa perto de cabos de energia. Apesar do número de vítimas ainda alto, as campanhas de conscientização ajudam a reduzir os acidentes elétricos. Nós tivemos aí ao longo desses 12 anos uma redução de 14% do número de mortes, né? Nós enfatizamos na campanha a ideia de alertar as pessoas para os riscos de contato com a rede elétrica, de maneira que elas possam praticar atos mais seguros. Se não fizermos hoje uma readequação previdenciária, você vai ter prejuízo. O discurso já não é novidade para ninguém. Ao longo do ano foram várias tentativas do governo Temer de aprovar a reforma da Previdência. Sem apoio no Congresso, o assunto que parecia encerrado voltou a ganhar força com a eleição de Jair Bolsonaro. Entre as mudanças, o sistema de capitalização é a fórmula sugerida pelo economista Paulo Guedes, futuro ministro da Fazenda. Cada um contribui para uma conta individual, a empresa e o trabalhador, e no momento da aposentadoria, o trabalhador saca aquilo que ele depositou durante a vida. Uma forma de poupança diferenciada e que pode resultar, se não for feita uma capitalização de acordo com o padrão salarial, numa redução do valor da aposentadoria. O diretor técnico do Departamento Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos alerta para exemplos na América do Sul, onde a capitalização da Previdência fracassou. Esse regime de capitalização foi, por exemplo, implantado no Chile, no início dos anos 80.
E a promessa na época era que o regime de capitalização ofereceria vantagens aos trabalhadores, criando uma condição de aposentadoria melhor do que a de repartição simples, que é o que o Brasil usa e o Chile usava até então. E o regime começou a entregar uma aposentadoria que era, em média, 35% do salário de quem estava se aposentando. Suponha que alguém se aposentasse hoje ganhando R$ 1.000. Ele passava a receber a aposentadoria R$ 350. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.